Vejam bem estas imagens. Vão dar a volta ao mundo. Estes ratos foram alimentados com milho transgénico durante toda a sua vida. Os tumores que os afetam são enormes. O estudo que permitiu revelar o impacto dos OGM sobre a saúde destes ratos acaba de ser concluído. Dispôs de meios técnicos e financeiros excepcionais. Durante 2 anos pudemos seguir todo o seu desenvolvimento. Depois de anos de dúvidas e polémicas, iremos finalmente conhecer a verdade sobre os OGM. Não estaríamos então face a um escândalo de saúde pública que afeta o mundo inteiro. É até hoje o mais longo e detalhado dos estudos sobre um OGM e fizemos também, simultaneamente, um outro estudo sobre o principal pesticida do mundo, o Roundup, que é um herbicida. Pertence à principal categoria de pesticidas. Levámos mais de um ano para conseguir milhos transgénicos, porque nenhum produtor de OGM não os queria fornecer, dado que a Monsanto os obriga a assinar acordos para que as suas sementes não sejam objeto de pesquisas. Ou então, que é necessário um acordo com eles para as fazer. Nós queríamos que o estudo fosse independente. É a primeira vez que se faz um estudo de 2 anos sobre os OGM. Esta é, desde logo, a grande diferença. Além disso, procurámos avaliar precisamente o máximo de parâmetros bioquímicos e biológicos possíveis com colheitas de sangue iterativas, pesagens, análises de urina. Estudamos os parâmetros hepáticos, os parâmetros urinários, os parâmetros sanguíneos, todos os que se podem estudar. Os parâmetros hormonais que também nunca foram estudados nos anteriores estudos. É, portanto, verdadeiramente uma estreia mundial. C'est vraiment une première mondiale. Até aqui, o milho NK603, o OGM selecionado para este estudo, tinha apenas sido testado durante 3 meses e sob o único controle do seu fabricante, a Monsanto. Quanto ao Roundup, igualmente produzido pela multinacional e utilizado na cultura do milho, só o seu princípio ativo, o glifosato, tinha sido avaliado e não a sua fórmula completa. Ora, para permitir que o princípio ativo penetre nas células da planta, o industrial utiliza aditivos que se podem, por vezes, revelar mais nocivos do que o próprio glifosato. O objetivo é duplo. Por um lado, conduzir os estudos como devem ser conduzidos, segundo as normas internacionais, mas sem as ler da maneira mais laxista possível, como fazem certos industriais. Lendo-as, isso sim, da maneira mais rigorosa possível. E, por outro lado, saber se efetivamente há efeitos secundários. Mas como é que o podemos saber sem ser dando isto aos animais e medindo todos os parâmetros sanguíneos e observando com rigor todos os seus órgãos? Sem dúvida que, a esta altura, seria útil saber para que servem os OGM. A maior parte das vezes trata-se de uma planta que foi concebida para produzir o seu próprio inseticida ou para ser tolerante a um herbicida, que poderá receber em doses maciças sem morrer. Percebe-se bem o interesse para o agricultor. Ele pode, por exemplo, pulverizar com Roundup o seu campo. Todas as ervas daninhas desaparecerão. Só ficará o OGM cultivado. Compreende-se menos o interesse para o consumidor, que se arrisca a engolir um produto transformado numa verdadeira esponja de pesticidas. Daí a importância de poder avaliar o OGM. O OGM e os resíduos que contém, e o pesticida por si só. Porquê é que nunca tinha sido testado? Porque as empresas faziam os seus testes com os OGM tratados com Roundup, como se usa, e, portanto, não se podia diferenciar o efeito OGM do efeito Roundup. Ou então, faziam sem especificar os testes sobre o OGM. Não havia realmente qualquer padrão a este nível. Então, o que decidimos fazer foi liquidar finalmente a questão. Será que se deve ao OGM ou será que se deve ao pesticida? Enquanto que, durante mais de 10 anos, as comissões nacionais não se preocupavam com o efeito pesticida. Assim, a Europa nem sequer exige que sejam sistematicamente feitos testes de toxicidade crónica em animais. E quando os pede, são os próprios industriais que decidem qual o protocolo a utilizar. A batata Anflora, por exemplo, só foi testada num grupo de 30 ratos, dos quais apenas 10 consumiam o OGM. Os milhos da Monsanto foram testados em 400 ratos. 80 eram alimentados com a planta transgénica, mas só a 40 foram feitas análises de sangue.
Em todos estes casos, nenhum dos estudos ultrapassou 90 dias. Então, o que verificamos neste resultado é que temos grupos de ratos, machos e fêmeas, que comem OGM. OGM com Roundup ou Roundup. E cada vez que se sobe um patamar, é um rato que morre e vemos que o limite é 10, porque há 10 ratos por grupo. Na curva em pontilhado, vemos que são as fêmeas do grupo normal, alimentadas com uma dieta totalmente normal, que morrem. Vemos apenas dois animais que morrem de morte espontânea ao fim de 550 dias na totalidade. Pelo contrário, todas as fêmeas alimentadas com OGM, ou alimentadas com OGM tratados com Roundup, ou que bebem Roundup, morrem mais do que os ratos normais. Então, depois disto, podem-nos dizer, será que é estatisticamente significativo? A nós o que nos interessa é que naquele grupo se morre 6 vezes mais do que nos controlos. Temos, portanto, um aumento de 600%. Não há sequer necessidade em biologia ou em medicina de estatísticas a este nível. Um ponto importante a realçar para a compreensão é que todos os estudos feitos sobre ratos são estudos que são feitos durante 3 meses e aí, como por acaso, não se vê surgir nenhum problema antes dos 3 meses. Os primeiros problemas aparecem no quarto mês. Significa que os estudos de 3 meses não servem para nada, a não ser para se ficar com a consciência tranquila. A equipa de Gilles-Éric Serralini dissecou cada um dos 200 ratos para analisar exatamente o que afetava os seus órgãos. O objetivo: procurar compreender como cada uma das 3 dietas, OGM, OGM e Roundup, e unicamente Roundup, podia agir sobre o metabolismo dos animais, particularmente no que respeita à aparição de tumores, que, sem surpresa, só se desenvolvem após o 3º mês. Então, o número de tumores palpáveis, bem visíveis, e que aparecem nos animais durante a experiência, estão representados neste quadro. Portanto, aqui temos os ratos que só recebem OGM face aos que comem uma comida normal. Podem ver que há muito poucos machos que têm tumores. São mais resistentes durante a duração do tratamento. O que constatamos nestas figuras é que de cada vez que subimos um patamar, são grandes tumores com pelo menos 17 por 17 milímetros, o que significa que para os ratos, podemos ver nas fotografias, é imenso. Pode ser o equivalente a um tumor deste tamanho no homem. Imenso. Acontece que identificamos cada um destes tumores e 94% deles são tumores ditos mamários, ou seja, que correspondem aos cânceres da mama na fêmea. Portanto, temos aqui tumores dos rins nos machos, mas temos também tumores mamários, o que é bastante excepcional nos machos. Isso permite suspeitar de um efeito hormonal que, aliás, não depende da dose. 60% dos cânceres da mama, de facto, dependem de perturbações hormonais. O estudo do professor Serralini reserva-nos uma última surpresa. E essa é de monta. Enquanto poderíamos suspeitar que o excesso de mortalidade dos ratos se deveria principalmente ao pesticida associado ao milho, parece que o estudo vem evidenciar, pela primeira vez no mundo, um efeito causado pela própria transgênese. Significa que o simples facto de intervir sobre o genoma da planta para o modificar poderia ter consequências que até hoje ninguém previu. O que poria em causa todas as concessões científicas que conduziram à invenção dos OGM. Nunca se tinha testado o Roundup por si só durante 2 anos. Dito isto, o Roundup nos nossos estudos celulares mostrava que as células do fígado, do embrião, do rim, da placenta, do cordão umbilical morriam muito mais depressa. Portanto, aí podemos dizer que temos globalmente este excesso de mortalidade OGM mais Roundup. Mas a minha maior surpresa foi a de constatar este excesso de mortalidade com o OGM apenas, sem Roundup. Ou seja, aqui os OGM faziam morrer mais depressa e com mais força as fêmeas e mesmo alguns machos do que os do grupo de controle. Há, portanto, aí um efeito que se pode dever, seja ao gene do OGM, que se inseriu mal na planta e que perturbou o resto, seja a um efeito metabólico secundário. O que isto quer dizer é que uma modificação de um cereal ou de um milho OGM, em função dos genes inseridos para o transformar em OGM, pode ter resultados diferentes. Significa que não é porque tal OGM tenha um efeito que todos o terão, e haverá talvez outros que o tenham em maior grau. Mas o que
é relevante é que este OGM que os americanos consomem é este OGM que nós importamos, do qual as agências europeias, incluindo as francesas, autorizaram a importação, permitindo assim a contaminação dos alimentos. Atualmente, apenas dois OGM, um milho e uma batata, são cultivados em alguns países europeus, o que não impede 27 milhões de toneladas de soja transgénica de entrar todos os anos nos portos europeus. Essa soja é utilizada na alimentação do gado de abate, mas também entra na composição de numerosos produtos alimentares. O que nós pretendemos com este estudo é, primeiro, que haja uma moratória, porque isto é suficientemente grave para que digamos, ouçam, não vamos comer isto sem o sabermos e a questão é que importamos tudo e mais alguma coisa, ou que nos Estados Unidos se cultivou tudo e mais alguma coisa. E, em segundo, que outros estudos sejam repetidos e que se obriguem todos os produtores de OGM a refazer este tipo de estudos antes de exercer o seu comércio. Uma moratória suspendendo a cultura dos OGM foi adotada pela maioria dos países europeus. Atendendo aos resultados do estudo do professor Serralini, não seria talvez a altura de o alargar a todos os OGM agrícolas alimentares? Em ciência, para estabelecer uma verdade definitiva, são necessárias equipas, tempo, meios. Demasiado caro, demasiado longo, dirão alguns. Mas aceitando esse preço, não poderíamos ter evitado os escândalos de saúde do passado recente? Será que os OGM vão provocar um novo cenário de catástrofe? É evidentemente um risco que não podemos correr. E enquanto esperamos por certezas científicas, devemos aplicar o famoso princípio de precaução, de que tanto se fala e tão raramente se aplica.